Ahora es que la coreana. Ei, quantas bundas dá pra limpar com aquele papel lá, ô Paulinho? Não sei, o que tá dizendo? Dá pra Lacerda, Lacerda? Se tiver cagado, vem aqui na arena. É de grátis. Tá lindo, concordo. Quero saber a saída. Se o galo dá uma biquinha.